O primeiro-ministro Taormatan Ruak lança o programa de UKL Place em Metinaro. O primeiro-ministro Taormatan Ruak, acompanhado pelo ministro da Administração Estatal, Miguel Pereira de Carvalho, e o seu vice, incluindo as entidades relevantes, lançaram esta quarta-feira as casas destinadas às famílias desfavorecidas em Hera, Metinaro. Na ocasião, o primeiro-ministro entregou também os zincos a mais de 60 beneficiários. O chefe do governo, Taormatan Ruak, informou que o 8º governo pretende apoiar as famílias carenciadas com materiais de construção, a fim de os cidadãos possam reabilitar as suas casas. A medida, segundo Taur, visa responder às necessidades básicas das famílias mais vulneráveis. Entretanto, o ministro da Administração Estatal, Miguel Pereira de Carvalho, revelou que o Executivo quer cumprir as ordens da Constituição para garantir o direito de todos os cidadãos. O governante garante que a implementação do programa UKL Plus possa contribuir para o desenvolvimento nacional e beneficia todos os cidadãos. Nuno Moraes e Alexandre dos Santos na reportagem. Hi, telespectadores, a tua informação atuais no factuais que está lua inscreva. No hanehan botão notificação, pode fazer comentário no faz tutan, vai merecê-lo.